Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Bom dia para você aqui na Capela São José, no Santuário Nacional. Bom dia para você em casa, no trabalho. Estamos iniciando as nossas atividades nesta quarta-feira, dia 9 de agosto. E queremos rezar com você e rezar por você. De modo especial, hoje nós rezamos por aqueles que têm alguém enfermo na sua família. O Evangelho vai nos falar disso. Uma cananeia que pede a Jesus a cura da sua filha. Queremos rezar então por todos os que cuidam dos enfermos e pedir, se Deus assim quiser, a cura de todos eles. Queremos também rezar pelas vocações. Estamos no mês de agosto, o mês vocacional, e no ano vocacional. Nesta primeira semana do mês, nós rezamos pelas vocações sacerdotais, as vocações do ministério ordenado na igreja, pedindo a Deus que envie mais operários para a sua messe. Rezamos também e pedimos a sua oração pelo capítulo eleitoral que vai acontecer do dia 22 ao dia 25 de agosto em Belo Horizonte, dos missionários redentoristas aqui do Sudeste. No próximo dia 22 a 25, nós teremos em Belo Horizonte a reunião dos capitulares. São aqueles que vão escolher o governo provincial dos próximos 3 anos da nossa congregação aqui nos estados de São Paulo, Minas, Espírito Santo, Rio e Bahia. Esses 5 estados agora vão formar, a partir de novembro, uma única província, a província Nossa Senhora Aparecida. E por isso, agora em agosto, já vamos escolher aqueles que vão coordenar os nossos trabalhos e a nossa vida missionária. Por tudo isso, então, queremos rezar com você, rezar por você. Claro, rezamos na sua intenção pessoal, quem deixou a sua intenção aqui no santuário, e para você que está chegando e que traz no coração pessoas e situações. Iniciemos a celebração cantando. Eis-me aqui, Senhor. Eis-me aqui, Senhor, pra fazer tua vontade, pra viver no teu amor. Pra fazer tua vontade, pra viver no teu amor. Eis-me aqui, Senhor. Eis-me aqui, Senhor. Vontade para viver no teu amor, eis-me aqui, Senhor. O Senhor é o pastor. O Senhor é o pastor que me conduz por caminhos nunca vistos, me enviou. Sou chamado a ser fermento, sal e luz, e por isso respondi: aqui estou. Eis-me aqui, Senhor. Eis-me aqui, Senhor, pra fazer tua vontade, pra viver no teu amor. Pra fazer tua vontade, pra viver no teu amor. Eis-me aqui, Senhor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. E reunidos no amor, nós pedimos perdão pelas nossas falhas na vivência desse amor.
Deus nos ama sempre e gostaria muito que nós também vivêssemos plenamente esse amor eterno que Ele tem para conosco. Mas nós nem sempre somos capazes de corresponder a esse amor. Por isso, o pecado acontece. E nós agora pedimos perdão, confessando os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Que Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Cantamos pedindo perdão. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Manifestai, ó Deus, vossa inesgotável bondade para com os vossos filhos e filhas que vos imploram e se gloriam de vos ter como Criador e Guia, restaurando para eles a vossa criação e conservando-a renovada. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do Livro dos Números. Naqueles dias, o Senhor falou a Moisés no deserto de Farã, dizendo: envia alguns homens para explorar a terra de Canaã, que vou dar aos filhos de Israel. Enviarás um homem de cada tribo, e que todos sejam chefes. Ao fim de 40 dias, eles voltaram do reconhecimento do país e apresentaram-se a Moisés, a Arão e a toda a comunidade dos filhos de Israel, em Cádiz, no deserto de Farã. E falando a eles e a toda a comunidade, mostraram os frutos da terra e fizeram a sua narração, dizendo: entramos no país a qual nos enviastes, que de fato é uma terra onde corre leite e mel, como se pode reconhecer por estes frutos. Porém, os habitantes são fortíssimos e as cidades grandes e fortificadas. Vimos lá descendentes de Enaque. Os amalecitas vivem no deserto do Neguebe. Os hititas, jebuseus e amorreus nas montanhas. Mas os cananeus na costa marítima e ao longo do Jordão. Entretanto, Caleb, para acalmar o povo revoltado que se levantava contra Moisés, disse: subamos e conquistemos a terra, pois somos capazes de fazê-lo. Mas os homens que tinham ido com ele disseram: não podemos enfrentar esse povo, porque é mais forte do que nós. E diante dos filhos de Israel, começaram a difamar a terra que haviam explorado, dizendo: a terra que fomos explorar é uma terra que devora os seus habitantes. O povo que aí vimos é de estatura extraordinária. Lá vimos gigantes, filhos de Enaque, da raça dos gigantes. Comparados com eles, parecíamos gafanhotos. Então, toda a comunidade começou a gritar e passou aquela noite chorando. O Senhor falou a Moisés e a Arão e disse:
Até quando vai murmurar contra mim esta comunidade perversa? Eu ouvi as queixas dos filhos de Israel. Disse-lhes, pois, por minha vida, diz o Senhor, juro que vos farei assim como vou ouvir dizer. Neste deserto ficarão estendidos os vossos cadáveres. Todos vós que fostes recenseados da idade de 20 anos para cima e que murmurastes contra mim, não entrareis na terra na qual jurei, com a mão levantada, fazer-vos habitar, exceto Caleb, filho de Jefoné, e Josué, filho de Num. Carregareis vossa culpa durante 40 anos, que correspondem aos 40 dias em que explorastes a terra, isto é, um ano para cada dia. Experimentareis a minha vingança. Eu, o Senhor, assim como disse, assim o farei, com toda essa comunidade perversa que se insurgiu contra mim. Nesta solidão será consumida e morrerá. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Lembrai-vos de nós, ó Senhor, segundo o amor para com vosso povo. Lembrai-vos de nós, ó Senhor, segundo o amor para com vosso povo. Pecamos como outrora nossos pais, praticamos a maldade e fomos ímpios. No Egito, nossos pais não se importaram com os vossos admiráveis grandes feitos. Lembrai-vos de nós, ó Senhor, segundo o amor para com vosso povo. Mas bem depressa esqueceram suas obras, não confiaram nos projetos do Senhor. No deserto deram largas à cobiça, na solidão eles tentaram o Senhor. Lembrai-vos de nós, ó Senhor, segundo o amor para com vosso povo. Esqueceram-se do Deus que os salvara, que fizera maravilhas no Egito. No país de Cã fez tantas obras admiráveis, no Mar Vermelho tantas coisas assombrosas. Lembrai-vos de nós, ó Senhor, segundo o amor para com vosso povo. Até pensava em acabar com sua raça, não se tivesse Moisés, o seu eleito, interposto, intercedendo junto a ele, para impedir que sua ira os destruísse. Lembrai-vos de nós, ó Senhor, segundo o amor para com vosso povo. Aleluia, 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 aleluia. Um grande profeta surgiu entre nós e Deus visitou o seu povo, aleluia. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus retirou-se para a região de Tiro e Sidônia.
Eis que uma mulher cananeia, vindo daquela região, pôs-se a gritar: Senhor, filho de Davi, tem piedade de mim. Minha filha está cruelmente atormentada por um demônio. Mas Jesus não lhe respondeu palavra alguma. Então, seus discípulos aproximaram-se e lhe pediram: Manda esta mulher embora, pois ela vem gritando atrás de nós. Jesus respondeu: Eu fui enviado somente às ovelhas perdidas da casa de Israel. Mas a mulher, aproximando-se, prostrou-se diante de Jesus e começou a implorar: Senhor, socorre-me! E Jesus disse: Não fica bem tirar o pão dos filhos para jogá-los aos cachorrinhos. A mulher insistiu: É verdade, Senhor, mas os cachorrinhos também comem as migalhas que caem da mesa de seus donos. Diante disso, Jesus lhe disse: Mulher, grande é a tua fé, seja feito como tu queres. E desde aquele momento, sua filha ficou curada. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs, mais uma vez as nossas boas-vindas a vocês que estão aqui conosco nesta quarta-feira, para você que está em casa rezando conosco. A palavra de Deus de hoje, a primeira leitura e o Evangelho, são muito interessantes para a nossa reflexão e principalmente para entender a maneira como Deus age conosco. Na primeira leitura, o povo de Israel estava a caminho da terra prometida, atravessando o deserto com todas as dificuldades que há no deserto. E Moisés enviou alguns para irem visitar a terra prometida, para saber como era essa terra. E ao voltar de lá, o que aconteceu? Eles ficaram com muito medo, porque lá haviam já moradores e gente muito mais forte do que eles. Por isso, quando eles foram falar para o povo, eles disseram: Nós não vamos conseguir. Apenas um disse: Não, nós vamos conseguir. E Deus então, diante da teimosia, do medo do povo, disse: Vocês então não vão entrar, vocês vão ficar de fora. Essa palavra de hoje nos ensina que os projetos que nós realizamos não são nossos apenas, são de Deus. E quando Deus dá a tarefa, Ele dá a ferramenta também. Se Deus dá a missão, Ele dá a força para realizar essa missão. E é preciso acreditar, senão nós ficamos à mercê de nós mesmos, achando que estamos sozinhos no mundo, e não é verdade. Nós não estamos sozinhos. Há um Deus que caminha conosco, há um Deus que constrói conosco, há um Deus que nos conduz. A primeira leitura nos leva a pensar assim. O Evangelho, que bonito. Jesus está numa região pagã. E ali, uma mulher cananeia, pagã, portanto, pede a ele a cura da sua filha, que está atormentada por um demônio. O demônio é o inimigo. O demônio é aquele que destrói. Mas Jesus não dá muito ouvidos a ela. E os discípulos de Jesus pedem então: manda embora esta mulher, porque ela está gritando, ela está nos incomodando. E Jesus, meio que concordando com eles, diz assim, não diretamente para a mulher, mas para ela entender:
eu fui enviado para as ovelhas da casa de Israel. Mas a mulher continua insistindo: Senhor, socorre-me. E Jesus, aí uma outra resposta: não fica bem tirar o pão dos filhos para jogá-lo aos cachorrinhos. Olha como Jesus vai firme, como que dizendo para essa mulher: olha, não dá. Mas ela retruca: é verdade, Senhor. Mas os cachorrinhos também comem as migalhas que caem da mesa dos seus donos. E aí então Jesus diz: mulher, grande é a tua fé, seja feito como tu queres. Quanta coisa boa a gente pode tirar desse ensinamento de Jesus. Primeiro é a fé. Essa mulher conseguiu a cura da filha por causa da sua fé. A fé não é propriedade e exclusividade de um povo e de ninguém. A fé é Deus que dá. E a fé é uma sementinha plantada no coração do ser humano. Se ela é cuidada, ela cresce, floresce e produz muitos frutos. Foi o caso dessa mulher. A fé. Mas também essa leitura do Evangelho nos mostra a universalidade da salvação. Jesus foi enviado, claro, para o seu povo. Ele nasceu em um povo, numa cultura, num tempo. Mas a salvação não é só para aquele povo, não é só para aquele tempo. É para todos e em todos os tempos. Por isso, Jesus atende o pedido daquela cananeia. A salvação é para todos. Agora, na Jornada Mundial da Juventude em Portugal, o Papa disse lá para todo mundo: a igreja é para todos. Nós não podemos fechar as portas da igreja para ninguém. Mas o fulano é, mas Deus também quer que ele seja do seu povo. Deus também quer ele para si. Não importa a cor, a raça, a história. Nós geralmente excluímos as pessoas pela história delas, né? Quem te viu, quem te vê, são as expressões que a gente usa para excluir alguém. Então, essa leitura também nos coloca diante dessa realidade. Deus quer salvar a todos, não só aqueles que nasceram católicos, que cresceram católicos, que rezam o terço, que vão à missa, que confessam. Deus quer salvar a todos. A atitude dos discípulos nos faz pensar também: manda esta mulher embora. Olha só, hoje de manhã cedo eu estava pensando assim: quando tem uma criança chorando na igreja, o que que a gente, por que que essa mãe não tira essa criança daqui, né? Está me atrapalhando rezar. Não é assim que nós fazemos? Quando entra um bêbado na igreja, oh meu Deus, né? A gente torce o nariz, né? Está me atrapalhando. Oxe, manda embora, Jesus. E Jesus foi dando corda, né? Ele foi dando corda. Ele foi como que concordando com os discípulos, até que chega o momento final, quando a mulher diz: olha, eu me contento com as migalhas, eu não quero o banquete, porque eu sei que na migalha também está a salvação. Tem muita gente que não nasceu católico, não cresceu católico, mas tem muita fé, muita fé. E com certeza também é povo de Deus, também será salvo, também será libertado do demônio, embora não tenha tido a mesma oportunidade que nós tivemos de nascer numa família católica, numa família que pratica a fé. É assim.
O Evangelho de hoje, então, nos abre o pensamento. Somos irmãos de todos e de todas. Para Deus, não há ninguém perdido. Para Deus, não há ninguém excluído. São Pedro diz bem isso, né? Deus não faz acepção de pessoas. O que que é isso? Não faz diferença, não. Deus não faz diferença das pessoas. Por isso, nós não podemos fechar as portas da igreja para ninguém. As portas têm que estar sempre abertas. Mesmo que aquela pessoa que entrou nos incomode. Mesmo que a gente ache estranho, mesmo que a gente esteja incomodado com aquela presença, é Deus é que vai decidir. Como Jesus decidiu no Evangelho, resistiu para mostrar àquela mulher o tamanho da fé que ela trazia no seu coração. Meu irmão, minha irmã, com fé, com esperança e com certeza de que a igreja é para todos, vamos agora ficar de pé. Somos a igreja de Deus, somos o povo de Deus, por isso nós rezamos, pedindo a Ele que atenda às nossas necessidades. Nós vamos dizer assim: Deus de amor, salvai-nos todos. Deus de amor, salvai-nos. Vós que vos dispusestes a se aproximar de nós, por meio de vosso Filho, conservai-nos no caminho de vosso reino. Deus de amor, salvai-nos. Vós que sois nossa paz, ajudai-nos a alcançar a harmonia entre os povos e nações e a construir a solidariedade. Deus de amor, salvai-nos. Vós que sois família eterna de amor, despertai em nossas famílias a vida de comunhão e de união. Deus de amor, salvai-nos. Vamos pedir também a Deus pelos vocacionados ao ministério ordenado na igreja, sobretudo os sacerdotes, para que sejam zelosos com o povo, para que sejam atenciosos com o povo, para que sejam desprendidos dos bens materiais, para que sejam continuadores da missão de Jesus no acolhimento e no tratamento com as pessoas. Rezemos. Deus de amor, salvai-nos. Por você que está aqui conosco hoje no santuário, trazendo no seu coração agradecimentos, louvores, mas também súplicas e pedidos para que Nossa Senhora interceda a seu favor junto de Deus, rezemos. Deus de amor, salvai-nos. Ó Deus, que vossa luz divina nos ilumine nesta vida e assim caminhemos pressurosos ao encontro de vosso Filho, que convosco vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Momento do ofertório, aqui no altar o pão e o vinho, nós colocamos porque Deus vai transformá-los no seu corpo e no seu sangue, pela força do Espírito Santo, e você pode fazer também a sua oferta aqui na Capela São José, nos cofres e aí na sua casa, apontando o seu celular para esse QR Code que aparece na tela do seu televisor. Cantemos. Bendito seja Deus, Pai do universo Criador, pelo pão que nós recebemos, foi de graça e com amor. Bendito seja Deus, Pai do universo.
a dor pelo vinho que nós recebemos, foi de graça e com amor. O homem que trabalha faz a terra produzir. Rezemos, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Dignai-vos, ó Deus, santificar estas oferendas e, aceitando este sacrifício espiritual, fazei de nós uma oferenda eterna para vós, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso. Compadecendo-se da fraqueza humana, Ele nasceu da Virgem Maria. Morrendo no lenho da cruz, Ele nos libertou da morte. Ressuscitando dos mortos, Ele nos garantiu a vida eterna. Por Ele, os anjos celebram a vossa grandeza. Os santos proclamam a vossa glória. Concedei-nos também a nós associar-nos aos seus louvores, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu. Oração Eucarística número 3, página 12 do Deus Conosco Dia a Dia. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do Universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso nós os suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente
e o deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Isto é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Faze isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu, e enquanto esperamos a sua nova vinda, nós oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa Igreja, reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco e concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos. A Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, o seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora, nós vos suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja enquanto caminha neste mundo. O vosso servo, o Papa Francisco, Dom Orlando, nosso bispo, os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Atendei às preces da vossa família, que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos, irmãs, parentes, amigos que partiram desta vida e todos os que morreram na vossa amizade, pelos quais nos unimos agora em oração pedindo. E unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória por Cristo, Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória. Por ele dais ao mundo todo bem e toda graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra, toda glória, agora e para sempre. Jesus nos ensinou a rezar e a oração nos ajuda a abrir as portas do coração para acolher todas as pessoas que precisam da nossa ajuda, que precisam do nosso socorro, como a Cananeia no Evangelho de hoje. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja.
dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom. Feliz de quem nele encontra o seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Vós nos deste, Senhor, o pão do céu, que contém todo o sabor e satisfaz todo o paladar. Oremos. Acompanhai, ó Deus, com proteção constante os que renovastes com o pão do céu, e como não cessais de alimentá-los, tornai-os dignos da salvação eterna, por Cristo nosso Senhor. Amém. O nosso momento devocional a São José, o patrono da Igreja, o pai adotivo de Jesus, o esposo fiel de Maria. Cantemos. Vinde alegres, cantemos, a Deus demos louvor, a um pai exaltemos. Salve, guardião do Redentor e esposo da Virgem Maria. A vós, José, Deus confiou o seu filho. Em vós, Maria depositou a sua confiança.
convosco Cristo tornou-se homem. Ó bem-aventurado José, mostrai-vos, Pai, também para nós, e guiai-nos no caminho da vida, alcançai-nos graça, misericórdia e coragem, e defendei-nos de todo o mal. Amém. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. O anjo disse a José: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa, porque ela recebeu pela ação do Espírito, ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho, e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo dos seus pecados. Rogai por nós, glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. São José, membro da Sagrada Família e padroeiro da Igreja, avisado por Deus ainda de noite, deixastes tudo em vossa pátria e fugistes para o Egito a fim de salvar a vida de Jesus, menino ameaçado de morte. Dai-nos participar desse vosso amor e cuidado pela vida, principalmente quando estiver ameaçada. E com a vossa esposa, Nossa Senhora, ensinai-nos a fazer de Jesus o centro e o coração de cada uma de nossas famílias e comunidades. Amém. Agora, voltando para a imagem de Nossa Senhora, vamos fazer a nossa consagração, entregar as nossas vidas a Deus através de Maria, cantando. Agora nós pedimos a bênção da Mãe de Deus, da nossa Mãe, a Senhora Aparecida, cantando. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Ó Deus Pai de misericórdia, que mostrais vossa predileção por esse santuário nacional dedicado a Nossa Senhora Aparecida, derramai a vossa bênção sobre todos os romeiros e romeiras que aqui estão reunidos, e fazei que, pela intercessão da Mãe Aparecida, obtenham a graça da paz, da esperança, da saúde e dos bens necessários a uma vida digna. Que a sua romaria seja uma experiência de reconciliação e de perdão,
de acolhida à palavra de Deus e de participação alegre na celebração da Eucaristia, que voltem agradecidos aos seus lares e vivam de tal modo a sua vida familiar e a sua participação na comunidade, que possam chegar um dia, terminada a peregrinação terrena, à pátria que nos foi preparada por Cristo nosso Senhor. Amém. E pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida e de São José, o seu esposo fiel, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. A saudação a Nossa Senhora com a salva de palmas. Viva a Senhora Aparecida! Viva o seu esposo São José! E viva nosso Senhor Jesus Cristo! Depois do canto final, a bênção dos objetos. Muito obrigado pela sua presença. A próxima missa às 9 horas. Quem deseja confessar-se a partir das 8 horas. Vamos em paz e que o Senhor nos acompanhe. Nós te saudamos, cheia de graça, todos abraças com tua luz, te consagramos.